Boa tarde a você que nos acompanha ao vivo, pela Rádio Cultura de São Paulo, mais uma transmissão, exatamente aqui na sala do prefeito, ao distante, prefeito, do Ivanato e do Ivanato, então, mais uma parceria, mais uma construção, com entidades comunitárias. Boa tarde a todos e todas. Sejam bem-vindos e bem-vindas. A Prefeitura agradece a presença no ato de assinatura da construção de palco para a Associação Turma do Sopro e a espera a mitra de acesso de Novo Hamburgo, paróquia Nossa Senhora das Graças, capela Nossa Senhora Aparecida, no bairro Feitoria de São Paulo. Estão conosco as seguintes autoridades: o prefeito de São Leopoldo, senhor Ari Banazzi, o secretário-geral de governo, senhor Nelson Espolaor, a vice-presidente da Associação da Turma do Sopão, senhora Marili Nunes Pereira, o monsenhor Valmir Amestro, representante de Diocese de Novo Hamburgo, e também paróquia Nossa Senhora das Graças, capela Nossa Senhora Aparecida do bairro Feitoria, o secretário de Assistência Social, senhor Fábio Bernardo da Silva, a secretária do Orçamento Participativo, senhora Jane Severo, o tesoureiro da Turma do Sopão, senhor Hélio Pereira, e agradecemos também aqui a todos aqueles que fazem parte da Turma do Sopão e colegas das demais secretarias. Para dar a saudação inicial e fazer as boas-vindas, ouviremos o secretário-geral de Governo, senhor Nelson Escolaura. Quero aqui inicialmente cumprimentar meu amigo e companheiro prefeito dessa cidade, Ari Banazzi. Uma satisfação mais uma vez por poder estar aqui neste ato tão importante ao seu lado. Cumprimentar os meus colegas de governo, cumprimento aqui a secretária de Assembleia Participativa, secretário Fábio, em nome deles, saúdo a todos os membros do nosso governo aqui presente. Quero saudar aqui o senhor Valmei, aqui representando a Diocese, e representando aqui a paróquia, Nossa Senhora das Graças, a prefeitura, onde logo mais o prefeito assinará a lei de concessão, renovando a concessão para essa entidade tão importante. Então, muito obrigado pela presença. Quero aqui cumprimentar a vice-presidenta da Associação Turma do Sopão, o seu nome em nome do tesoureiro, saudar a todos os integrantes aqui e cumprimentá-los também pelo trabalho feito, que se faz. Ali na Turma do Sopão, eu me recordo, prefeito, desde a primeira oportunidade que o senhor nos deu e me chamou e convidou para ser secretário de habitação aqui nesta cidade em 2004, 2005, quando a Turma do Sopão já trabalhava para a sua equipe e para a sua comunidade. Senhoras e senhores, prezada população que nos acompanha pelas redes sociais e digitais, aqui parece ser um ato simples. E ele é simples pela decisão do prefeito, mas ele é de uma magnitude, de uma importância extraordinária. É o poder público que estabelece as parcerias, como a assistência social faz com a Turma do Sopão, como nós fizemos com o conjunto das igrejas da cidade, onde a prefeitura concede a área que é pública para as entidades desenvolver os projetos e as ações. E nós temos desenvolvido essa política, porque, quanto poder público, tem áreas que especificamente a prefeitura cuida e faz, e outra desenvolve em parceria com as entidades, seja com os convênios, com os projetos ou com as concessões das áreas públicas. Porque vocês que estão ali na terra, na comunidade, no espaço, sabem e sabem cuidar e cuidam muito bem e
E além de cuidar de uma área que é pública, vocês desenvolvem um projeto para a comunidade. E é assim que nós queremos fazer com que essa cidade possa cada vez mais prosperar, desenvolver e a comunidade ser acolhida. A comunidade ser acolhida ali pela comunidade, pela capela Nossa Senhora das Graças, e a comunidade ser acolhida pelos projetos da Turma de Sopão. É por isso que nós estamos hoje aqui, mais uma vez, renovando essas concessões para dar tranquilidade para as entidades continuarem desenvolvendo seu trabalho. Parabéns às entidades pelo trabalho que fazem e parabéns ao prefeito e ao governo, porque é um ato extremamente importante desta parceria, porque assim a gente cuida da cidade, cuida das entidades, cuida das pessoas e cuidando das pessoas, nós temos certeza, senhor, que estamos no projeto do senhor lá de cima para a gente também pensar depois dessa vida num outro espaço para nós, tá bem? Muito obrigado e parabéns pelas entidades, pelo trabalho que fazem. Um abraço. Muito obrigada, secretário. Também agradecemos aqueles que estão nos acompanhando de forma virtual. E convido para que venha ao público a senhora Marlene Lourdes Pereira, vice-presidente da Turma do Sopão. Olá, boa tarde. A gente só tem a agradecer para nós continuarmos, a gente vai de novo, para a gente continuar nosso trabalho, né, ajudando o povo, ajudando o pessoal. A gente só tem a agradecer mesmo. Obrigado. Muito obrigada, dona Marlene. Então, temos agora o pronunciamento do bom senhor Valmir Ernesto, representante da Diocese de Mongolia. Boa tarde a todos, estimado prefeito, Onassis, colaborador secretário, eu sou da Unicef, que trabalha na Câmara do Sopão, né? Então, agradecer essa nova concessão que o prefeito nos dá. Sabemos que quando o prefeito e nossas instituições unem forças, né, o trabalho acontece. E cada vez que a gente possa acontecer em todos os projetos que existem, né, poder contar com fortalecimento e ajuda das instituições, né, do setor público, talvez nos envolver mais para que os projetos possam avançar. Né. Aquela comunidade lá, há muitos e muitos anos, se reúne pessoas todo final de semana, entre muitas atividades, e assim, aqui em Boca, se coloca em São Paulo, o senhor também conhece bem, se coloca também conhece bem a vida da instituição da Igreja Católica, né? Que aqui tem o nome jurídico de Litra, né? Mas é um nome jurídico da Igreja Católica. Então, gratidão e que possam todos os trabalhos na Prefeitura serem sempre muito iluminados, abençoados, prol do nosso povo, da nossa gente, das nossas comunidades. Então, muito obrigado. Muito obrigado, bom senhor. Ouviremos agora o pronunciamento do prefeito São Leopoldo, senhor Arivanazzi. Boa tarde às mulheres aqui presentes, boa tarde aos homens. Queria cumprimentar todas e a todos, agradecer a presença de vocês aqui. Este ato singelo, mas com um significado importante tanto para vocês, que estão lá no serviço, no dia a dia, como para o Poder Público Municipal, que tem um braço, vamos dizer assim, né, nas comunidades, através dessas parcerias, desses convênios, desse envolvimento da sociedade. Então, quero fazer uma agradecimento muito especial, né, para todos vocês. A gente sabe que não é uma tarefa fácil, né, hoje em dia, fazer trabalho social. Queria cumprimentar o Neto Palaor, que é um secretário do governo, coordena todo esse processo de concessões de uso de áreas de terra, que nós temos muitas na cidade do Sul. O Fábio Bernardo, né, que é nosso secretário de assistência social, que tem feito um trabalho muito importante para nossas entidades sociais. Hoje, talvez em torno de 90 entidades sociais, né, extraordinário, 90 entidades que devem cuidar de quase 4 mil crianças na cidade de São Paulo,
conveniamento com a educação social. É um trabalho muito importante para as comunidades da população, principalmente mais citada. Temos o senhor Rondei, né, que representa aqui a Unidade de Estudantes no Hamburgo. Né, quero cumprimentar e dar o nosso abraço ao bispo João, né, que esteve aqui comigo quando chegou, né, esteve aqui no Deus do Rio, é, uma atividade das irmãs do Comércio São José, que faz 150 anos de dia. É, então, deixo nosso abraço para ele. E a vice-presidente da Associação do Sofão, né, a Marli Borges Pereira, o nome dela, queria cumprimentar as meninas que estão aqui, que trabalham lá, né, também. E também aqui o tesoureiro do Sofão, o papel, o pastor, que puro esse ser tesoureiro hoje, né? O Hélio Pereira, né? Está perguntando para o secretário, meu nome, o que nós não fomos lá no Sofão assinar a produção de uso, né? Faz. A última vez que eu estive lá, acho que foi em 2012, 13, né? Faz muitos anos já. E eu estava com saudade lá, visitar todo o trabalho lá, né? Até me lembro, a última vez que eu fui lá, comprei uma vitrola lá, né? Assim, e toda vez que eu subo lá na casa, eu vejo a vitrola, me lembro tudo no seu povo. Veja, vocês conseguiram fazer como eu lembro. Toda vez que eu enxergo a vitrola, eu me lembro da turma do seu povo, né? Mas eu quero me comprometer com vocês aqui e fazer uma visita lá, né? Pelo trabalho que vocês fazem. Né? Aquela comunidade lá perto da Casa de Bomba, né? Que é uma comunidade que hoje melhorou muito, graças às muitas obras que a gente fez dentro daquela comunidade, calçamento, drenagem, né? Hoje melhorou bastante, mas os problemas persistem, né? A gente não consegue no mundo desse resolver os problemas de modo geral, porque eles são muito maiores muitas vezes que a nossa capacidade, nosso tempo, né, de investimento, né? Mas hoje eu tenho orgulho daquelas comunidades todas, principalmente aquele canto, né? Que em 2016, né? 2015, 2016, ele ficou ficando debaixo da água, né? Porque as casas de bomba não funcionavam, o vaso transbordava, né? Hoje, essa notícia, a gente, pelo menos, não vê mais ali naquela região, né? Graças ao trabalho, nossa dureza e olhar que nós temos, né? Que é um olhar sempre para as comunidades mais necessitadas, mais distante do centro da cidade. Então, queria me comprometer aqui que agora, março, abril, vai fazer uma visita lá para visitar vocês. Nem para olhar o trabalho, mas é para visitar vocês, mostrar, dizer, nós estamos aqui, né? Estamos de pé, lutando, peleando, né? E fica tu responsável de marcar a gente lá. Então, já que tu quer me levar lá, eu estou oferecendo para ir lá. Né? É importante, mas é brincadeira. E essa. E a comunidade lá da paróquia, né? Eu, antes da pandemia, eu ia nas festas lá sempre, né? E sempre lotado, né? É um trabalho, depois não teve mais, né? Porque a pandemia nos tirou essa possibilidade por 2 anos e pouco, né? Mas agora a gente está voltando, né? Na próxima eu vou lá dar uma passada lá para ver a comunidade, o povo lá, que é um povo trabalhador, né? Que me orgulha muito também. Do trabalho de vocês e pelas comunidades que nós temos na cidade. E esses conveniamentos, assim, a gente tem renovado todos eles. Agora, as exigências, né, do ponto de vista das renovações, das concessões, são maiores, mas nós temos tido cuidado, né, de fazer a renovação para todas as entidades que têm prestado bom serviço, bom trabalho. Né? E eu acho que aqui são duas entidades que, desde o começo dessas concessões de uso, têm me mantido fiel a sua tarefa, né, o seu trabalho, né, para aquilo que se conseguiu. E é por isso que a gente faz esse procedimento aqui, acho que é por 20 anos, não falo a memória, não falo, né? Então, acho que as comunidades que se mantêm, que mantêm aquele princípio de que está no convênio, não dá nenhum problema, nenhuma dúvida. Evidente que uma que outra comunidade a gente acabou não renovando porque mudaram, né, o seu perfil de atuação, né? Viraram quase uma empresa privada, coisa parecida, mas temos sido mais, sendo mais rigorosos, até porque a gente também é fiscalizado e cobrado pelo órgão de fiscalização, porque isso é um patrimônio público, é um bem público, né? Então tem que estar a serviço da sociedade, do serviço social. Em ambas as frentes, né? Igreja, trabalho com criança, muitas vezes trabalho em educação, outras vezes trabalho
de reciclagem, né? Uma série de frente de trabalho que as comunidades precisam de espaço público para também edificar ali, o seu espaço de trabalho de ação. Né? Eu quero cumprimentar vocês, parabenizar, conte com a gente, né? Temos sempre à disposição para colaborar e ajudar naquilo que é a nossa responsabilidade. Muito obrigado e um bom ano de 23 para todos nós. Hein? Parabéns. Obrigado, prefeito Varazzi. Então, neste momento, o prefeito fará a assinatura da Lei 9.699, que autoriza o Poder Executivo a dar concessão de imóvel para a Associação Autônoma do Sertão. E, a seguir, a assinatura da Lei 9.697, que autoriza o Poder Executivo a dar a concessão de área de terras a micro diocese de Novo Hamburgo, Capela Nossa Senhora Aparecida do bairro Vitorino. Obrigado a todos, então, que acompanharam essa nossa transmissão ao vivo. Nós voltamos a qualquer instante com mais informação da Prefeitura de São Leopoldo para vocês. Obrigado e até mais.